Boas, meu amigo, seja bem-vindo ao canal para mais este vídeo de unboxing, desta vez com um outro jogo, The Evercade. Este, que é o número 19, o Codemasters Collection 1. Eu tenho praticamente todos os jogos. Ah, alguém vai me perguntar. Mas pulou o 18, cadê o 18? Tá aqui o 18. O 18 é esse aqui, ó, o Arms Collection. O Arms Collection 1, né? Então vai ter um 2 aí pro futuro. Tá aqui o Arms Collection, que vem com o jogo de 16, 32 bits. São três jogos. O Arms, que eu conheço muito bem, por sinal. Tá aqui, ó, os jogos que vem nessa coleção. Então eu não vou abrir esse aqui. Eu tenho por padrão nas minhas coleções sempre manter um jogo ou outro selado. Esse aqui não tem interesse nenhum em jogar, então pulamos o número 18, ok, gente? Esse aqui vai ser pulado para esse aqui que é o 19, o Codemasters. Aqui está ele por fora. Os jogos que acompanham ele, que são um total de 17 jogos de 8 e 16 bits. Aqui está o Evercade VS. Deixa eu trazer ele aqui para vocês. Aqui a pessoa falou para mim mostrar ele no outro vídeo. Eu tenho um vídeo só dele, mas é bonitinho isso aqui, viu? Aparelho muito bem construído, muito bonitinho, viu? Olha aqui, ó. Se abrindo ele, dois cartuchos cabem aqui dentro. Desta nova linha de retro games, esse aqui tá ganhando em disparado, tanto do Atari VCS quanto do Amico, que nem lançou, e de tudo que é console retrô que estão tentando fazer aí. Mas vamos parar de delonga, vamos abrir isso aqui, pá, e ver como que tá esse Codemaster Collection. E é Codemaster Collection 1, né? Então quer dizer que vai ter o 2 também. Vamos abrir isso aqui. Aberto e jogado fora esse plástico. Aqui está ele, Evercade Multigame Cartridge, Codemasters Collection. Vou passar os jogos que tem aqui dentro deste que é o número 19. Vou passar todos eles aqui no manual e vamos abrir ele aqui. Pam, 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 pam. Aqui está o cartucho. Tá? Eu tiro, mas está aqui, ó. Vou tirar já. Eu vou colocar ele já no jeito aqui para pôr ali no aparelho. E aqui dentro temos o manual. Dessa vez está bem grossinho o manual, acho que é porque é 17 jogos, né? Faz sentido. Vamos lá. Está aqui o manual. Como sempre, começa falando um pouco aqui da Codemasters e da Sensible Software. Vamos lá. Primeiro jogo que é de futebol, né? Sensible Soccer. Beleza, cara. Vamos que mais aqui? Canon Folder. Deixa eu tentar deixar aqui num jeito que apareça. Tênis All Stars. Psycho Pinball. Cosmic Space Head. Super Skid Master, Super Skid Marks. Megalomania, Big Nose, CJ's Elephantics, Elephantes, hã? Elephantetics, rapaz, B-52, MiG-29, Soviet Fighter, Boomerang Kid, Ultimate Stuntman, esse deve ser bacana, hein, cara? Vamos ver. Big Nose the Caveman, F-16 Renegade, Stunt Buggles, Linus Space Heads, e é isso aí, tá aqui a linha toda do Evercade, aqui falando do Evercade VS. E é isso, tá aqui, e tá feito o unboxing do Evercade Codemasters Collection 1. Agora eu vou colocar o joguinho aqui dentro para rodar e vamos ver como é que estão os jogos na tela. Bora!
Ligado aqui o Evercade, deixa eu dar um grau no som. Ligado o Evercade aqui, vamos mostrar agora como que tá o Codemasters Collection 1. Ele tá aqui com aqui os jogos, né? Vou passar rapidinho aqui, ó. B-52, Big Nose, Big Nose. Já falei todos eles aí no vídeo, não preciso passar todos eles de novo. E vai ser duro passar todos aqui, então vamos escolher alguns. Vamos começar com este. E vamos ver como que ele está. Maria. Vamos ver o Big Nose Freaks Out. Rapaz, Big Nose aqui já tomou uma lambada aqui do. que é um Sonic com. Isso aí, cara, Big Nose. Vamos ver outro aqui. Tem mais um Big Nose, vamos pular. Vamos ver o F-16 Renegade. Joguinho shoot 'em up aqui é bem vagabundinho, tá? Bem fraquinho. Tem outro. Nossa, é 8 bits para baixo. Vamos sair disso aqui, velho. Tem um monte melhor que isso aí. Vamos ver. Cannon Fodder. Mostrar mais um ou dois só. Vou encerrar o vídeo para não ficar muito comprido. Isso aqui já tava alguma coisa. Ah,
Ah, agora eu peguei o esquema. É um joguinho não menos, tá ligado? Meio estranho. Vamos lá, mais um ou dois, hein? Quem que eu pego aqui? Vamos pegar esse MiG-29 aqui pra ver se ele é um pouco melhor que aquele outro de avião. Até agora, esse cartucho Codemaster aqui não tá me deixando muito animado, não, tá? Vou ser bem sincero aí com vocês. Olha, tem uma jogabilidade legalzinha, mas é muito, mas muito, muito mal feitinho. O jogo de Master System tinha um efeito melhor visual do que isso aqui. Bem, bem, bem fraco mesmo. Mais um aqui que. Vamos tentar o Psycho Pinball. Eu tô achando bem fracos os jogos, tá? Não tô muito animado pro próximo Codemasters se continuar nessa pegada dos jogos aqui, não. Vamos lá. É, aqui já tá mais bonitinho. É, aqui já tá bem mais bem feitinho. A jogabilidade tá boa, tá mais redondo. Então, um jogo de pinball bem decente. Ah, finalmente um jogo que eu posso dizer que tá bacana. Vamos tentar pôr mais dois aqui, velho. Vou pôr esse de corrida de cabrita aqui. Vamos pegar o Sensible Soccer primeiro. Que os gráficos já deixam bem claro que são meia boca também, né? Aí vamos ver. Pegar um de futebol e um de carrinho e acabou o vídeo, hein? Senão vai ficar muito longo. Euro Super League. Vamos pegar aqui Munique, Amsterdã. Não. É o Munique. Acho que eu vou jogar a Liga aqui pelo jeito. Play match, vai. Vamos correr atrás disso. Play game. Parece ser bem detalhado o jogo em relação às informações técnicas, né? O gráfico não tá ruim, mas bom. Agora aqui vou baixar porque tá bem alto. Viu? Vamos ver como é que é a jogabilidade disso aqui. Cara, é impressionantemente legal até no sentido de. Nossa, o cara tomou vermelho aqui, bem feito. Vamos bater esse gol, hein? Assim, a jogabilidade tá bacana, tá? Não é ruim de jogar, não. Acho que dá pra perder um tempo jogando um futebolzinho aqui, viu? E bacana, me surpreendeu. O gráfico é bem feinho, assim, do jogo em si. Mas. O joguinho tem uma jogabilidade legal e parece que tem bastante opção também. Ok, vamos lá.
E por fim, ó, tem o de tênis. Vamos pegar o Ultimate Stuntman. Vai. Vamos ver se isso aqui salva o cartucho. Até agora o cartucho tá entre os não muito top. Tá, vamos pôr entre os mais fracos que eu vi até agora. É, lembra um pouco aquele Action Fighter, né? Legal, joguinho bom. Joguinho bom, tem que pegar o jeito dele. Vou até ver o tênis aqui depois dessa, para ver como é que ele tá e encerrar aqui o teste com o Codemasters. Mas é isso aí, cara. Joguinho legal. E tá feito aí um rolê entre os jogos. E estes foram alguns dos jogos que tem aqui no Codemasters. Um cartucho que eu achei fraco, tá? Não achei muito legal, não. Mas tá aí. Se quiserem que eu fale mais jogos ou algum específico, deixa aí no comentário e eu faço um vídeo depois desbravando o cartucho inteiro ou jogando algum jogo por um bom tempo. Vocês sabem aí. Dá um toque aí que a gente vê o que faz. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.